arremate, partida com arremate duplo, desativado. Termina com arremate duplo, termina com arremate duplo, desativado. Arremate aqui, ó, no meio da costura. Aqui, por exemplo, você deixa a cagulha embaixo, né, que é essa função aqui, ó, tá? Para você poder virar aqui o tecido e não perder o ponto, ó, tá vendo? Aí, se você quiser dar um ponto, meio ponto aqui, ó, ela dá meio ponto nesse botão aqui, ó, tá? Aqui liga e desliga o LED. Tá? É isso aí. Tá pronto. SAMQ4 110.